É a BenQ Siemens. Essa câmera aqui, 7.0 megapixels, é uma qualidade impressionante. Essa câmera aqui, a BenQ Siemens, gente, maravilhosa. Não, olha só o visor dela de cristal líquido com 2 polegadas. Deixa eu ligar primeiro, né, cabeça? Vamos ligar aqui a câmera. Agora sim, ó. Ó, 2,5 polegadas. Olha só que qualidade legal. Impressionante, gente. Agora, você pode fazer vídeos com áudio também, né? Você não vai só tirar muitas fotos. Agora, o bacana é que ela acompanha este cartucho aqui. Dá só uma olhada. 512 MB, ó. Esse SD card aqui tem 512 MB. E o que acontece? Você vai colocar e vai aumentar aí a potência da sua câmera BenQ Siemens. Você vai tirar mais ou menos aí umas 400 fotos numa boa, né? Agora, isso aqui é um brinde grátis aqui para você. Aí você coloca aí no seu micro, então você pode mandar revelar. Você pode deixar aqui já as fotos, ó. Você não precisa mais ficar levando a câmera no laboratório. Não, você já deixa aqui. Agora, se você já tem uma impressora já, uma impressora que já aceite esse tipo de revelação aqui com papel fotográfico, pronto. Aí você tá feito, né? Você tira a foto e você mesmo já revela em casa. Já, é uma coisa até divertida, né? Porque, olha, ela vai acompanhar esse cartucho aqui com 512 MB. Vem com um CD para você fazer a instalação aí do driver, né? Para você colocar no seu computador. Ela acompanha esse cabo aqui RCA, que tem a entrada USB para você ligar na sua câmera, tá? Muito fácil. E tem também, claro, esse outro cabo aqui para você já ligar direto no seu computador com a sua câmera. E vem com essa bolsinha protetora aqui, além da alcinha também, que vai trazer mais segurança para você. Ó, 7.0 megapixels. Você sabe, Best Shop TV é a sua loja na TV e também na internet.